Então, vamos fazer o teste com a cama de prego. Isso aqui funciona para não precisar soldar, né, os pontos com fio. Não tem todos os modelos, mas acredito que vão fabricar mais modelos, né? Então, vamos fazer a leitura dele aqui, ó. Isso aqui é a chave Hyundai, tá? Aquelas keyless. Ó, tá alocada, certo? Vamos colocar aqui para fazer o desbloqueio. Uma função, desbloqueio. Hyundai Kia. Esse aqui é três botões. Olha que rapidinho, rapaz. Agora vamos ver se funcionou, né? Aí, perfeito. Desbloqueou. O teste nós já fizemos com outra chave nos carros. No sistema de soldar o fio. Como é só muda que a cama de prego, é mesmo sistema, funciona normal. Ok?